Eram 8 da noite e as equipes preparavam a próxima saída. Os botes entrariam nas ruas de Canoas, região metropolitana de Porto Alegre, em busca de quem resistiu a tanta água sem sair de casa. Todos os equipamentos foram embarcados em caminhões na base aérea de Canoas. Com eles, foi possível avançar em locais de difícil acesso. 9 horas e estamos navegando em ruas onde há alguns dias a vida era considerada normal. Já na madrugada, de domingo para segunda, chegamos a uma casa com 9 pessoas abrigadas. Ao longo do trajeto, no escuro, é fundamental buscar a parte central das ruas e avenidas, onde é menos provável bater com o motor do barco em um carro ou placa de trânsito que estão submersos. Aonde? Tem um carro ali, ó. Aonde? Ali, ó. Direita ou esquerda? Carro aqui embaixo. Vai reto. Já era madrugada quando outro morador repetiu o pedido mais comum a cada operação de resgate. Comida. Comida. Tá. Nesta operação de resgate, todos os moradores encontrados preferiram ficar nas casas. Este tem sido um comportamento muito comum em Canoas, diferente do que aconteceu em outras localidades, como Eldorado do Sul. A cada negativa de socorro, os militares anotam o endereço das residências. Caso a água demore a baixar do lado de fora, será preciso retornar para abastecer quem está preso do lado de dentro.